Fala pessoal, tudo bem por aí? Então, hoje é a primeira parte desse vídeo aqui, falando um pouquinho sobre esse tema que eu acho sensacional aí do cinema internacional aí, Hollywood. Então, vamos falar um pouquinho sobre essa música. Ela tem um tema aqui em Fá menor, né? Que nessa primeira parte do vídeo eu vou falar um pouquinho sobre como que a gente vai tocar com as mãos separadas. Depois, no próximo vídeo, eu vou juntar as mãos e mostrar como que vai ser o desafio de tocar com as duas mãos juntas, porque tocar esse tema com as duas mãos juntas é um desafio considerável. Então eu vou até obrigatoriamente deixar as mãos separadas nesse primeiro vídeo, para você conseguir trabalhar direitinho sem ficar na pressão de querer tocar com as duas mãos juntas, tá? E aí no próximo vídeo eu vou tocar direitinho, mostrando todos os segredos aí de tocar com as duas mãos para dar tudo certo, ok? Então tudo começa aqui com essa nota Fá na mão direita. Então, terça menor aqui, Fá, cai aqui para sétima, Dó. Então, primeira parte. Primeiro compasso seria, né? Ele é bem swingado, ele tem a rítmica bem diferente mesmo, né? Então, até pela partitura aí, né? Depois, cai aqui para quinta, sobe aqui para quinta, 6, 5, 3, 1, 5, 8, e assim vai, tá bom? Sugiro até que você trabalhe com esse dedilhado mesmo. 1, 2, 3, passo o dedo 2 aqui por cima, volto o dedo 1. Beleza? Basicamente é isso com a mão direita. Então eu até sugiro que você trabalhe o timbre, né? Com bastante desse reverb, tem um reverb bem presente, né? E um certo delay junto, que se você ouvir bem a versão original do Tira da Pesada, né? Você vai perceber que tem exatamente essa característica no timbre, tá ok? Essa ambiência maior do reverb, tá ok? Então, pensando na mão esquerda agora, um timbre de synth bass bem do TB-303 da Roland, bem da antiga, né? Acredito eu que seja esse o synth usado nessa música. Então, é um synth bass bem característico da época, né? Tem várias trilhas usadas com esse timbre por aí. Então, vamos dar uma olhada aqui como que vai funcionar. Então, é um trabalho bastante com oitavas, né? Então, acabei com pentatônicas, né? Então, vamos trabalhar aqui Fá, Fá, Mi bemol, Dó, Mi, Fá. Fá, Fá, Mi, Mi, Dó, Mi, Fá. Fá, Dó, Si, Dó, Mi, Fá, Ré bemol. Então, basicamente, ele vai fazer o quê? Ele vai trabalhar aqui os acordes de Fá. Ele vai ficar com Fá, Ré bemol e Mi bemol. A harmonia em si é isso aqui. Em seguida, ele vai fazer o quê? Um groove em cima disso, trabalhando bastante as notas da pentatônica. Ou seja, certo? E é interessante que ele vai trabalhar a rítmica da mão esquerda é igual à rítmica da mão direita. Então já fica a dica aí para quem quiser trabalhar com as duas mãos juntas. Material que vai ser do próximo vídeo. Até repetindo a minha fala, tá ok, pessoal? Então, seguindo. Então, Fá, Fá. Então, sempre trabalho de oitavas, né? Depois desse Dó, ele puxa aqui, o que seria a sétima do Fá, e a oitava do Fá, tá bom?
Depois, ele puxa aqui o trabalho de quintas. Cai aqui no sexto grau, com oitava. E aqui ele vai fazer o quê? E é um belo trabalho de mão esquerda aqui, né? Uma lição de coordenação bem interessante, tanto para trabalhar com as duas mãos juntas, quanto para trabalhar só a mão esquerda. Aqui uma descida de pentatônica menor, que já é o gancho para você conseguir fazer a volta de novo, né? Então, beleza, pessoal? Então, basicamente é isso. Eu não quero me estender muito, eu não quero falar sobre como que a gente já toca com as duas mãos juntas, não vou me estender. A ideia é tentar fazer um videozinho um pouco mais curto, e numa segunda parte eu junto as duas mãos e mostro todos os detalhes aqui, tá ok, pessoal? Então, espero vocês no próximo vídeo. Por hora, curtem esse vídeo aí, mandem qualquer pergunta nos comentários, e não se esqueça de compartilhar aí com seus amigos e também de se inscrever aqui no canal toda segunda-feira com novidades aqui no Teclas Ideias, tá ok? Basicamente é isso. Muito obrigado e até a próxima.